voy a presentar al doctor João Carlos Costa dos Anjos. Es investigador titular del Centro Brasileiro de Investigaciones de Físicas, de Física en Brasil. Fue director de ese instituto de investigación del 2000 al 2004 y coordinador de un programa de posgrado entre el 2005 y el 2009. Él a su vez es graduado en física por la Universidad Federal de Río de Janeiro, tiene una maestría en física teórica por la Universidad de París 11, París Sud, y un doctorado en física teórica por la Universidad París 7. Su área de investigación es la física experimental de altas energías y se dedica al estudio de las propiedades de estas partículas elementales. Trabaja a su vez en temas de investigación de rayos cósmicos de altas energías, también con el observatorio Auger, que recién estaba en representación Roulette. También investiga en la física de neutrinos en sus reacciones. Es coordinador del proyecto Neutrinos Angra y a su vez participa en el experimento Double Choose, dedicado al estudio de oscilaciones de neutrinos. Una larga trayectoria y fecunda además trayectoria del doctor Dos Anjos. Ha sido distinguido con diferentes premios y condecoraciones académicas, como por ejemplo la Sociedad Académica en la División Científica de Partículas de México. A su vez es miembro de la Academia Mexicana de Ciencias. Ha tenido condecoraciones al mérito científico a nivel nacional. Actualmente es director del Observatorio Nacional en la Unidad de Investigación del Ministerio de Ciencia Ciencia, Tecnología e Innovación de Brasil. Muchísimas gracias, doctor. Lo escuchamos. Gracias. Bueno, amigo, me gustaría agradecer mucho la invitación de estar en la línea cultural. Creo que es una iniciativa única en Latinoamérica, o por lo menos que yo conozca. Y quería felicitarte a ti, Delma Rodríguez, y a todas las personas de la línea cultural por esa iniciativa. Bueno, lo que voy a presentar es un poco distinto de lo que presentaron los que hablaron antes, porque voy a presentar proyectos que están siendo hechos ahora aquí en Brasil. Entonces, voy a poner las transparencias. Entonces, lo que es la idea ahora en Angra es hacer esa detección de neutrinos en la superficie, que es una cosa que todavía no ha sido conseguida con ese tipo de detector. Y para eso pusimos un laboratorio que está en un contenedor de 12 metros, que está situado muy cerquita del reactor nuclear, a 30 metros del centro del núcleo del reactor. Entonces, el interés de la agencia, estamos haciendo ese proyecto, también para la Agencia Internacional de Energía Atómica. El interés de la agencia es que sea un detector en la superficie, que tenga un tamaño reducido y que sea fácil de manejar y mover. ¿Por qué usar reactores? Porque, como ha dicho Esteban Roulet, los reactores son una fuente intensa y gratuita de antineutrinos de baja energía. Un reactor produce cerca de 10 a la 20, que es ahí 6 veces 10 a la 20, neutrinos por segundo. Entonces es una fuente muy fuerte. Por otro lado, se usa también, se hace uso de una inversión de 6 billones de dólares, que fue el costo del reactor Angra 2, y que es un costo comparable a los aceleradores de partículas. En caso del LHC de CERN, fue de 7 billones de euros. Entonces son costos comparables y es una fuente gratuita, porque el reactor ya está hecho, entonces vamos a usar sus neutrinos. Entonces, a 30 metros del reactor, vamos a tener un flujo de 10 a la 12 neutrinos por segundo, que van a atravesar el blanco del detector. Y se espera que de esos 10 a la 12, cerca de 5.000 van a interactuar con el blanco del detector por día.
La reacción, como habló Stefan Roulet también y también Félix, va a ser el antineutrino que va a interactuar con un protón y que va a producir un positrón y un neutrón. Entonces, esta es la reacción. La señal, se ve primero una señal de positrón, señal rápida, y después una señal lenta, que es la captura de los neutrones en el gadolinio. Entonces, esas dos señales, en un intervalo de tiempo de 30 milisegundos, es la signatura, digamos, del evento de neutrino que se va a usar. Aquí está una vista del laboratorio, es un contenedor, ¿no? Como dije, de 12 metros, y van a estar ahí dos detectores, el detector Angra y el detector Cone, que voy a hablar ahora. Entonces, aquí está una visión del laboratorio muy cerca de la pared ahí del reactor. De hasta arriba se puede ver ahí esta cosa en verde, es el contenedor del laboratorio de neutrinos, que como dije está a 30 metros del reactor Angra 2 y como a 200 metros del reactor Angra 1. Bueno. El diseño del detector, esos son los módulos de blindaje. Como estamos en la superficie, el blindaje es muy importante. Entonces hay que tener un blindaje en el caso de un blindaje activo, que son tanques con agua y con fotomultiplicadores. Por otro lado, el blanco del detector es una serie es un tanque con 32 fotomultiplicadores, que son como lámparas, pero al invés de emitir luz, recorren la luz 16 arriba y 16 abajo, como se ve ahí, y que se detecta la radiación Cherenkov, producida por las partículas que atraviesan la agua. Bueno, ahí en el proyecto, el estatus de electrónica, muestro aquí, que foi toda hecha, desarrollada, executada em Centro de Investigação Brasileiros, no caso, na Universidade Federal de Juiz de Fora e em CBPF. Isso já está listo. Também hicimos uma simulação de la señal e del ruido de raios cósmicos, que, como pode ver nessa figura, a señal vai ser muito mais pequena do que o ruido de raios cósmicos. Então, vamos a ter que tener reglas de selección para poder distinguir la señal del ruido producido por rayos cósmicos. Bueno, el detector del proyecto, ahí está listo. Lo vemos cuando llegaba aquí, los tanques, cuando llegaban en el CBPF. Y aquí el montaje del blindaje de muones. Ahí se monta el tanque de muones ahí con las fotomultiplicadoras. Aquí el montaje del blanco, ahí están las fotomultiplicadoras en la base del detector. Aquí el sistema de purificación de agua para los tanques que estamos haciendo. Y aquí el montaje del blanco dentro del contenedor de blindaje. Entonces vemos el blanco ahí está desciendo sobre el contenedor de blindaje. Entonces, este es el estatus del detector actual. Hicimos la primera medida de prueba usando el blanco y toda la cadena de adquisición de datos. Esta es un dato que es la distribución de tiempo entre eventos de muones de rayos cósmicos. Entonces, estos son los primeros resultados que tuvimos hace más o menos un mes atrás. Entonces, sobre el proyecto, el estado actual del proyecto Angra, entonces, que el laboratorio está instalado en Angra, tenemos la simulación del detector para la señal y el ruido cósmico, tenemos también un nuevo diseño con ese blindaje activo, está completo, los tanques todos, la electrónica. Los software para adquisición de datos estamos finalizando, está en desarrollo, pero estamos finalizando. Y estamos haciendo estas pruebas del detector en CBPF. Vamos a hacer la instalación en la central nuclear al final de 2015.
Entonces, finalmente, el resumen que se puede hacer es que experimentos anteriores demostraron la capacidad de usar los antineutrinos para monitorar reactores a larga distancia, ¿no? Entonces, ya estamos con este laboratorio en Angra, en este contenedor. Ya tenemos, digamos, las conexiones para la transferencia de datos, las simulaciones para entender la característica del detector. E agora a eletrônica, tudo isso está em etapa de provas e a estimativa para a toma de dados a final de 2015. Então, isso é o que queria falar sobre o projeto Angra. Mas estamos aproveitando que temos esse contenedor em Angra para. Fomos invitados por um grupo americano de Fermilab para fazer uma prova de uma nova tecnologia de detectores de neutrinos, que seria essa a detecção de la dispersão coerente neutrino núcleo, esse experimento CONI, Coherent Neutrino Núcleo Scattering Experiment. Então, neste caso, o neutrino não interactua com um protão ou com um neutrono, pero sino com o núcleo inteiro. E essa é uma interação fundamental predita no modelo estándar de partículas elementares, pero que nunca foi observada. E esta interação coerente é importante porque tem uma seção eficaz alta, porque vai com o número de neutrones ao quadrado. E como tem aí os CCDs são de silício, então isso aumenta bastante a seção eficaz para essa interação coerente. Bueno, aí, como decía, é uma colaboração de não só brasileira, mas agora de várias universidades latino-americanas. Temos a UNAM de México, de Paraguai, a Universidade de Assunção, de Brasil, temos a Universidade Federal de Rio de Janeiro, o Centro Brasileiro, e temos duas instituições de fora, uma é Fermilab, que foi quem construiu os detectores CCD, e também de Suíça, da Universidade de Zurique. Então, essa colaboração começou em 2011 e está em fase, está em curso agora. Então, esta interação é muito difícil de observar porque o detector tem que ser capaz de distinguir o retrocesso do núcleo atômico. E de outro lado, o detector tem que apresentar um ruído extremamente baixo. Mas isso se pode obter com esses detectores de CCD, que são os mesmos que são usados em seu telefone celular. Essas câmeras de telefonia celular são de CCDs também. Então, só que são CCDs especiais que são usados em los telescópios, não? As câmeras de telescópios e tudo isso. Pero a característica especial é que apresentam um ruído eletrônico muito, muito baixo, que são capazes, então, de ver este retrocesso nuclear. Aqui está um pouco um diagrama esquemático, né, destes CCDs, que estão, neste momento, também sendo usados para experimentos para observar matéria escura e também energia escura. Esses dois projetos são nos Estados Unidos. Então, estamos usando os mesmos CCDs aqui em Rio, aqui assim em Brasil, em Angra, para detectar essas interações de neutrinos de reator nuclear, espalhamento coerente de neutrino núcleo. Então, aqui está, digamos, um esquemático de como seria a interação. Um neutrino interactua com um núcleo de silício neste CCD, e isso faz uma carga que se desplaça no CCD e que vai ser um corrente e vai ter como um ponto de luz no CCD. Então, este ponto de luz vai ser o que se vai ver como se fuera uma foto, né? É um puntito de luz no CCD. Aqui estão as fotos de lo que se observa para diferentes tipos de partículas. Se pode ver aí
como as partículas aparecem em los CCDs, vemos muones, que são traços em linha recta, vemos também eletrones, que são esses traços curvos, e vemos esses puntitos, que seriam esses limit diffusion hits, que seriam como o retrocesso nuclear, que são as características de eventos de neutrinos. Então, também se pode ver aí como se vê esses CCDs sendo usados para a detecção de partículas. Em la superfície se vê aí em Fermilab como seria, e depois, quando se vai a uma caverna, já se vê menos sinal. Essa caverna está de menos, está a 100 metros de profundidade. E quando se vai todavia na caverna com um blindar de plomo, se vê que se quedam praticamente os eventos de diffusion limited hits. Então, é isso que queremos fazer em Angra, quer dizer, mas temos que ter um blindagem muito bom para que não se deixe passar essas outras partículas. Bueno, então, se pode detectar neutrinos com aparatos tão pequenos como CCDs? A resposta é sim, sí, se pode, mas ou temos que ter um detector muito massivo, quer dizer, um conjunto de muitos CCDs, ou então um detector pequeno, mas um flujo muito intenso de neutrinos. E no caso de reator nuclear, como vimos, temos como 10 a la 12 neutrinos por centímetro quadrado por segundo, isto a 30 metros do núcleo do reator. Então, sim, é possível, com este CCD, ou por lo menos o que queremos demonstrar, o uso del CCD como detector de neutrinos. Então, a característica do detector atual é que temos 10 CCDs, uma massa de solamente 10 gramas, mas, como decía, o flujo de antineutrinos são como 10 a la 12, e se espera, com esse detector de 10 gramas, um evento a cada 4 dias. Os CCDs têm essa capacidade também de reconstruir eventos em 3 dimensões. Não? Então, as coisas importantes que temos que ter aí em Angra é um blindagem muito bom para reduzir o ruído, e por outro lado, o ruído eletrônico também. Estes são dois fatores, duas coisas críticas que são no centro, que estão no centro do projeto, não? Essas técnicas de redução de ruído. Bueno, aqui mostro o CCD de Angra como está montado aí, é uma caixa que se queda em um recipiente que é refrigerado a nitrogênio líquido para não ter ruído eletrônico. Então se vê aí o CCD, essa caixa pode ter até 10 CCDs. No momento temos 2. E aí está esta caixa adentro deste recipiente com nitrogênio líquido para fazer a temperatura, baixas temperaturas. Então, esta aí está a primeira etapa de blindagem. Você vê aí que são placas de polietileno e também plomo para ter este blindagem. E o detector aí está neste tubo no centro. Os CCDs estão neste tubo que tem criogenia adentro. Bueno, aqui está a figura do montagem de detector em Angra, que já está aí em Angra. Se vê primeiro o blindagem do polietileno nas figuras de arriba. E mais à esquerda, o blindagem de plomo que se está fazendo em volta do detector que está aí no centro da figura. Então, aqui está o montagem final do detector em Angra, que foi feita há pouco tempo, há alguns meses. E se vê aí a operação desde o computador aí. Este está todo no container aí em Angra, no contenedor em Angra. E o detector está cercado deste blindagem de plomo e de polietileno. Bueno, aqui estamos aí todavia
Aí uma outra figura que se vê antes de poner la blindaje, el vaso de cobre está aí, o detector está dentro. E à direita se vê a primeira luz que foi em outubro de 2014. É um projeto que se está começando e que estamos que se vai desenvolver nos próximos sonhos. Então, como resumo e como resumo e como comentário finais, né? É que, então, esses CCDs, o mesmo que se usa em câmeras de celulares, se podem ser usados como detectores de partículas com uma boa resolução e um ruído eletrônico muito baixo. Esses CCDs especiais que foram feitos para os telescópios, não? Tiene esta capacidade também de detectar o retroceso nuclear, da interação do neutrino com um núcleo atômico de silício, com um átomo de silício. Então se pode usar isto para detectar a interação coerente neutrino-núcleo. Como dije, o detector foi instalado em Angra pela primeira vez em outubro de 2014. Lo que queda hacer es mejorar el blindaje y adicionar más CCDs, es decir, más masa, y bueno, detectar los antineutrinos. Entonces, esto termino por aquí, que será cómo está el proyecto actualmente, esos dos proyectos. ¿Cuáles son los riesgos de trabajar con este tipo de experimentos? Riesgos para la salud. Bueno, ahí no hay riesgos porque estamos afuera. Es claro que se sabe que los reactores nucleares producen radiación ionizante, que son radiaciones que pueden hacer daño al cuerpo humano. Pero ahí esas radiaciones son contenidas en el domo, ¿cómo se llama? En el domo del reactor. Entonces, para afuera solo pasan neutrinos. Y neutrinos no hay problema porque los tenemos de todas las partes del universo, del Sol, de las estrellas. Entonces, como decía Esteban Roulet y también Julian Félix, tenemos un flujo de neutrinos que pasa por nosotros continuamente. Entonces, de este punto de vista, como el experimento está siendo realizado de fuera del reactor, no hay problema. La idea es exactamente poder controlar o saber o status do reator desde lejos. Por exemplo, essa é uma coisa que interessa a la Agência Internacional de Energia Atômica, porque se pode controlar através de um detector de fora da usina. Eles podem controlar, por exemplo, o funcionamento desde Viena, na sede de la Agencia Internacional. Entonces, por ejemplo, esto es para ver si no hay actividades, por ejemplo, para producción de plutonio, esas cosas que hubo ahí en países como Irán, ¿no? Entonces, esa técnica sería usada en el futuro por la Agencia Internacional de Energía Atómica para exactamente verificar que no se está. Não se está usando o reator para outras coisas, para a produção, por exemplo, de plutônio, de armas atômicas e tudo isso. Seria uma forma de monitoreio de reatores nucleares. É claro que existem outras formas também, pero essa seria uma mais para dar redundância aos métodos digamos, de segurança da Agência Internacional de Energia Atômica. De lo último que dijo, ¿podría considerarse entonces que se podría usar este detector como alerta temprana respecto a algún desperfecto en la usina? Claro, la idea sería esta. Quiere decir, hay muchas formas de ver si cómo está funcionando el reactor y todo eso, el mismo por satélites y todo eso. Pero en el caso de los neutrinos, es una cosa que no depende de la información de nadie de la usina nuclear. El detector que vimos en la primera parte estaba como a 1 kilómetro ahí.
em uma caverna e, bueno, e vê os neutrinos que vêm do reator. Então, quer dizer, não há necessidade de informação do operador da usina. Então, essa é uma vantagem para fazer este tipo de salvaguarda nuclear. Essa é uma coisa que é um projeto para o futuro, devo dizer. Quer dizer, uma coisa que se está tentando para que seja usável, tem que ser detectores pequenos e de fácil de mover-se e de montar e tudo isso. Então, por isso estamos investindo nessa técnica. Por outro lado, a ideia desse projeto é que, bueno, temos aqui em Brasil este reator nuclear que produz energia elétrica, mas custou bilhões de dólares. Por que não usar, então, também para investigação científica como fonte de antineutrinos? Então, a ideia foi esta. Fazer este uso como fontes para investigação científica também. Como assim consiste o retrocesso nuclear? Se tienes um jogo de billar, se diz em espanhol, quando mandas uma pelota, como bola, se diz, uma bola, quando bate na outra, a outra faz um retrocesso, não? Você pode pensar na mesma coisa como um neutrino, como se fosse uma partícula que vai incidir sobre o núcleo de silício e lo vai desplazar um pouquinho. Esse é o retrocesso. Mas este retrocesso se vai em el CCD, vai a produzir uma marca. Uma marca, vai fazer uma ionização, porque o átomo vai para produzir uma ionização. Isso se va a ver como um puntito de luz en el CCD. Então, essa é a técnica, digamos, não? Essa é uma coisa que não está aprovada, o uso, pero bueno, a ideia é exatamente isto, é ver se é possível. Esse projeto foi, digamos, foi proposto por um investigador argentino, Juan Estrada, que está em Estados Unidos agora, e que ganhou o prêmio do presidente Obama. Aí há prêmios anuais para investigadores que têm boas propostas. E esta proposta ganhou este prêmio do presidente dos Estados Unidos. Pero lá estamos fazendo, mira que interessante, lá estamos fazendo em Brasil. Porque para fazer esse experimento cerca de em reatores nucleares, se tem que ter uma relação muito boa com o operador. E no caso de Brasil, temos uma situação muito boa com a Eletronuclear, que é a operadora do reator, e que nos permitiu instalar este laboratório muito cerquita do reator. Essa é uma coisa única, muito difícil de obter em outros reatores. São como 400 reatores nucleares no mundo, para ser mais exato, 434. É praticamente único ter esta possibilidade de ter um laboratório tão cerquita do reator para fazer investigação científica.